We're watching for the coming of that glad millennium day, when our blessed Lord shall come, catch His waiting bride away. All the earth is groaning, crying for that day of sweet release, when our Savior shall come back to earth again. Oh, our Lord is coming back to earth again. Yes, our Lord is coming back to earth again. Oh, Satan will be bound, 1,000 years will have tempter then, after Jesus shall come back to earth again. How many's ready? Raise your hand. Oh, my. Oh, our Lord is coming back. Let's just stand and shake hands with one another. Our Lord is coming back to earth again. Oh, Satan will be bound, 1,000 years will have no tempter then, after Jesus shall come back to earth again. Oh, our Lord is coming back to earth again. Yes, the Lord is coming back to earth again. Oh, Satan will be bound, 1,000 years. I was up there that night, stayed all night. They called me the next morning and said, Reverend Branham, yes, the limousine will pick you up now at exactly 7 o'clock. The plane will leave at 7:30. I said, thank you, sir, hung up. Eu estava ali em cima naquela noite e fiquei a noite toda. Eles me chamaram de manhã e disseram, Reverendo Branham? Sim. Disse, a limusine o apanhará exatamente às 7 horas. O avião sairá às 7h30. Eu disse, obrigado, senhor, e desliguei. I got up, prayed, and I thought, well, I got time maybe to run to a post office box, got some mail here answered last night. Eu levantei, orei e pensei, bem, eu tenho tempo talvez para correr até uma caixa de correio. Tinha algumas cartas, respondi ontem à noite. I got up, started down the street, going down the street singing. Eu levantei e comecei a descer a rua. Desci a rua cantando. Há pessoas em quase todas as partes cujos corações estão em chamas, com o fogo que caiu no Pentecostes que limpou e os fez limpos. Oh, está queimando agora dentro do meu coração. Oh, glória ao seu nome, estou tão feliz em dizer que sou um deles. Going down the street with this bunch of letters in my hand, going towards the post office, I felt something strange. You know what I'm talking about, don't you? Just like everything is settled down. Oh, what a feeling. Descendo a rua com este punhado de cartas na minha mão, indo em direção ao correio, eu senti algo estranho. Você sabe do que estou falando, não sabe? Parecendo que tudo sossegou. Oh, que sentimento! Oh, my, isn't it wonderful? Doc used to sing a little song, Let me walk with a heavenly dove, fill my way each day with love. Eu pensei, oh, que coisa, isto não é maravilhoso? Agora, o Doc costumava cantar um corinho. Deixa-me andar com a pomba celestial, enche meu caminho a cada dia de amor. I used to think of that. And this love began to pour down. Extra. We got love, but we need the abundance of love. Amen. The overflowing of love. Eu costumava pensar nisso, e este amor começou a derramar extraordinariamente. Nós temos amor, mas precisamos de amor em abundância, do amor transbordante. You say, well, I love sinners, but oh, brother, sister, do you love them well enough to go out and talk to them and woo them to Christ? See what I mean? Você diz, eu amo os pecadores, mas, irmão, irmã, você os ama o suficiente para sair e falar com eles e conquistá-los para Cristo? Vem o que quero dizer? You say, I love the Lord, but can you trust Him when the doctor shakes his head? Can you trust Him when everything else is gone? You need an overflowing baptism of love, divine love. Você diz, eu amo o Senhor, mas pode você confiar nele quando o médico sacode a sua cabeça? Você pode confiar nele quando está tudo perdido? Você precisa de um transbordante batismo de amor, amor divino. When it seems like when you pray and your prayer is not answered, do you still love Him? Is there something that keeps purging you on? Quando você ora e sua oração não é respondida, você ainda o ama?
Existe algo que continua purificando você? That's God's sovereign grace has to take over. Amen. It's got to. It's God's nature. God can't do nothing else but do that. Esta é a graça soberana de Deus. Tem que tomar conta. Tem sim. É a natureza de Deus. Deus nada mais pode fazer exceto isso. When God seen the sin of this world and seen that man was dying without hope and could not be saved, and yet he knows that man would love him, it strained God and it proved his nature. Quando Deus viu o pecado deste mundo e viu que o homem estava morrendo sem esperança e não podia ser salvo, e mesmo assim ele sabia que os homens o amariam, isto constrangeu Deus e isto provou a sua natureza. Amen. God's nature is love. God is love. And it strained God's nature until he had to provide a way of escape for those who wanted to escape. Amen. A natureza de Deus é amor. Deus é amor. E isto constrangeu a natureza de Deus a ponto dele ter de prover um meio de escape para aqueles que quisessem escapar. And he sent his son into the world, made of the likeness of sinful flesh, to bear our sins and sickness to Calvary. E ele enviou o seu Filho ao mundo, formado à semelhança da carne pecaminosa, para carregar nossos pecados e enfermidades ao Calvário. Amen. God did it. The love of God going out called for sovereign grace. Deus fez isto. O amor de Deus saindo chamou a graça soberana. Amen. And God never said, if you do it, if you do this, I'll do this. God, without any conditions, he sent his son to die in your place and save us. E Deus nunca disse, se você o fizer, se você fizer isto, eu farei isto. Deus, sem nenhuma condição, ele enviou o seu filho para morrer no seu lugar e resolveu a questão do pecado. Amen. Had nothing to do with what you think about it. God did it anyhow. Amen. Amen. Não teve nada a ver com o que o povo pensou. Deus fez isso de qualquer modo. Amém! Divine love, such a strange, sovereign grace has to take its place. That's all there is. When divine love is set to the right place. O amor divino levado além, a graça soberana tem que tomar o seu lugar. Isto é tudo o que é. Quando o amor divino chega no lugar correto. Listen closely. That morning when I got out of the plane, got out of the hotel, started walking down the street. I was going along singing. All at once something seemed to pour down on me. A great shower of love. Ouçam atentamente. Aquela manhã, quando saí do avião ou saí do hotel, comecei a descer a rua e ia cantando. De repente, parece que algo se derramou sobre mim, uma grande chuva de amor. I thought, oh, if I could just only... Oh, I believe the way I feel if I could just see somebody to pray for. Eu pensei, se eu pudesse apenas... eu creio, embora eu sinta, se eu pudesse apenas encontrar alguém para orar. That's where you feel. When there's something in your heart pouring. Esta é a maneira que você sente quando há algo no seu coração puxando. The other day, yeah, stop just a moment again. The other day, little Sarah got sick. Outro dia, posso parar só um momento outra vez? Outro dia, a pequena Sara ficou doente. When we started off, it was so hot, and I've been up every night getting about 2 hours sleep. Delegates from all over the different parts of the world have to meet this and that and praying, preaching 3 times a day. Oh, wore out. Quando saímos de viagem, estava tão quente. E toda noite eu tinha ficado de pé, pegando umas 2 horas de sono. Representantes de todas as diferentes partes do mundo tinha que me encontrar com este, aquele, orando, pregando 3 vezes ao dia. Exausto. I was just going, and then I got out, and I had to lay, another drove a few miles, I was sitting, I was so sleepy, even early in the morning, so I had to lay down on the side of the road and sleep. Eu estava apenas indo, e então saí e tive que esperar. E então dirigi algumas milhas fora da cidade, e eu estava com tanto sono, mesmo de manhãzinha, até eu ter que deitar ao lado da estrada e dormir. For a few minutes, got up and started again, I just couldn't hold my eyes open, trying to climb home to get to this woman across the hot, burning desert from Nebraska. Going through there. Em poucos minutos, levantei e comecei novamente. Eu simplesmente não conseguia manter meus olhos abertos, tentando continuar a força para chegar até esta mulher,
pelos desertos escaldantes do Nebraska, passando por ali. I thought, oh, my little Sarah just a heaving and a gagging, poor little thing has been sick all night. Next morning, she was so sick, we just had to stop the car and she just wiped her face. E eu pensei, oh, que coisa! A pequena Sarah simplesmente tendo ânsia e com náusea. A pobrezinha estava doente a noite toda. Na manhã seguinte, ela estava tão doente que simplesmente tivemos que parar o carro. Seu rosto estava branco. And I was so tired and bored. I thought, oh, God. Oh, the situation is terrible. God, look here, I can't drive. I'm so tired. I've been out with your people trying to do the best I could. And little Sarah's so sick. E então eu estava tão cansado, exausto, eu pensei, oh, Deus, oh, a situação é terrível. Deus, vem aqui, eu não posso dirigir, estou tão cansado. E eu estive com o teu povo tentando fazer o melhor que pude, e a pequena Sarah está tão doente. Well, we went and I went over there and put my hands on her. I said, dear Heavenly Father, you give me this child. This is yours. Amen. I only raised her. Onde fomos, e eu fui até ali e coloquei minhas mãos sobre ela, eu disse, querido Pai Celestial, tu me deste esta criança, ela é tua! Eu apenas a criei. I laid my hands up on her, something began to move down in my heart. Amen. That end of the vomiting. She never vomited once more from that day to this. Eu coloquei minhas mãos sobre ela. Algo começou a mover lá embaixo no meu coração. Aquilo fez ela parar de vomitar. E ela não vomitou mais nenhuma vez desde aquele dia. The second day, Becky started real sick like a virus and vomited. Little thing vomited all night. Next day, Meaty said, we'll get some Pepto-Bismol. Poured out a couple of spoons to give it to her. Little thing just vomited right up. No segundo dia, Beck começou muito doente, como que um vírus, e vomitando. A pobrezinha vomitou a noite toda. No dia seguinte, Meda disse, compraremos Pepto-Bismol. Colocou umas 2 colheres e lhe deu. A pobrezinha simplesmente vomitou aquilo imediatamente. We got into the Tetons when he hit out of the hot country starting up. She wanted to see the beautiful mountains. She couldn't do it. She was so sick. Entramos nas montanhas Teton. Quando saímos da região quente, começamos a subir. Queria ver as lindas montanhas. Ela não conseguia. Ela estava tão doente. I said, honey, look, Daddy wants to take your picture so you can see the mountain there. She said, oh, Daddy, I just feel like I'm dying. And so we give her another Pepto-Bismol. Eu disse, querida, olha aqui, eu quero levar, disse, o papai quer tirar a sua foto para que você possa ver a montanha aí. Ela disse, papai, eu sinto como se estivesse morrendo. E então nós lhe demos outro Pepto-Bismol. We offered prayer that morning, said, Lord, have mercy. And all, that didn't do no good. So we got up there, and I got her out, I said, honey, get out in the fresh air. It's cold, she had a little jacket on, snow laying around on the ground. Fizemos uma oração naquela manhã, disse, Senhor, tem misericórdia. Aquilo não ajudou. Então subimos ali e eu a fiz sair. Eu disse, querida, saia no ar fresco. Estava frio. Ela estava usando sua pequena jaqueta. A neve estava por ali no chão. So I got out and she's trying to, she said, yes, Daddy. So, and the water just come out of her little mouth. I looked at her little eyes, sitting back, and her mouth just as wide around as it could be. Então eu saí e ela estava tentando. Ela disse, sim, papai, vá. E a saliva corria da sua boquinha. Eu olhei e seus olhinhos no fundo e sua boquinha salivando o quanto podia. I walked around, looked up towards the mountain. I said, I'm looking through the hills and looked up at my help. Amen. My help coming from the Lord. Eu me aproximei, levantei meus olhos para as montanhas. Eu disse, olho para os montes de onde me virá o socorro. Meu socorro vem do Senhor. So once something began to purge down in me. Amen. Oh, I wish I could have it all the time. De repente, algo começou a girar dentro de mim. Oh, eu gostaria de poder ter isto o tempo todo. I walked over there to the side of the car. What you said? I said, look here, Daddy, honey. Oh, no, that shame about the forever. Amen. I was some man, she's running around playing with Sarah. Eu me aproximei ao lado do carro, abri a porta e eu disse, olha aqui para o papai, querida. Oh, que coisa! Aquilo fez o vômito parar para sempre. Dali a 5 minutos ela estava correndo por ali, brincando com Sarah. What is it? When divine love is projected. Divine grace takes its place. It has to. O que é isto? Quando o amor divino é projetado, a graça soberana toma o seu lugar. Ela tem que fazê-lo. Down the street that morning, walking in Memphis back to my story,
I was walking down the street in Memphis, singing to the Lord, and all at once something said, stop! And I stopped. Descendo a rua aquela manhã, andando em Memphis, de volta à minha história, eu estava descendo a rua em Memphis e cantando para o Senhor, e de repente algo disse, pare! E eu parei. All at once it said, turn and go back the other way. Well, that was towards the river. De repente aquilo disse, vire e volte pelo outro lado. Bem, aquilo era em direção ao rio. I thought, oh my. I walked to the far, I thought, well, you impress, a lot of times. And a lot of times people make mistakes with our impressions instead of divine leading. Eu pensei, que coisa. Andei um pouquinho mais adiante e pensei, bem, isso foi apenas algo que eu só... Você sabe, é impressão sua, você sabe muitas vezes. E muitas vezes as pessoas cometem enganos seguindo impressões em vez da liderança divina. So I started on, I thought that was just, I felt, oh, boy, I got the worst of God. Então comecei a andar, pensei, isso foi só o que senti. E quanto mais eu andava, pior ia ficando. I stepped up in a little side place, looked around, there's some fishing things right now. I thought it'd act like people passing by, I was looking at these fishing things. Eu subi em um pequeno lugar ao lado, olhei por ali. Havia umas coisas de pescaria ali no chão. Eu pensei em agir como uma pessoa que estava passando, olhando as coisas de pesca. When I got everybody kind of left the walk, that group from where the light turned. Onde cheguei foi como se todos houvessem deixado a calçada, aquele grupo de onde a luz virava. I said, kind Heavenly Father, what were you wanting me to do? Was that you moving on my heart? I just feel like I'm bursting on the inside. Just something pouring out. Eu disse, bondoso Pai Celestial, o que tu desejas que eu faça? Foste tu que moveste em meu coração? Eu sinto como se estivesse ardendo do lado de dentro, algo simplesmente jorrando. Something said, turn and go back. I said, where to? Said, turn and go back. Don't make a difference where to, just keep on going. Algo disse, vire e volte. Eu disse, para onde? Disse, vire e volte. Não faz diferença para onde, apenas continue andando. I turned and started walking back down the street. I walked. I looked at my watch. It's still urging me. It's past time. One little farther, past time. 7:30 left. At 8 o'clock. Oh, my. Eu virei e comecei a voltar, descendo a rua. Andei, olhei para o meu relógio. Ele continuava a me impelir. O tempo passava, fui um pouco mais adiante. Já passava da hora, 7:30. Esquerda, 8 horas. Eu pensei, mas que coisa! I done got way back down where it's kind of like colored houses. A lot of little colored houses down there, way down. Eu realmente havia me afastado para onde haviam casas coloridas, muitas velhas casas coloridas lá embaixo, lá longe. I was walking along there, the sun's way up high then, early spring, clouds all going. I thought, well, I missed my plane, but I thought, oh God, it's all right if I miss the plane just as long as where you lead me to, Lord. E eu estava andando por ali e o sol já estava bem alto então, no começo da primavera. Todas as nuvens haviam dissipado. Pensei, bem, eu perdi meu avião. Mas pensei, Deus, tudo bem se eu perdi o avião, contanto que para onde tu estás me guiando, Senhor? I don't know where you're taking me. Where am I going? None of my business. Just keep on walking. I just walked on. Não sei para onde tu estás me levando. Para onde estou indo? Não é da minha conta, apenas segui andando. Simplesmente continuei. After a while, I looked hanging out over the gate, like this. There was a typical little Aunt Jemima hanging across the gate with a big fat cheek. She had a man's shirt wrapped around her head like this and tied in the back. E após um tempo, olhei. Inclinada no portão assim, havia uma mulher do estilo típico da velha tia Jemima, inclinada no portão. E suas grandes bochechas gordas ali, de pé, uma camisa amarrada na cabeça assim e amarrada atrás. I was walking along, I got her tears running down her big fat cheeks like that. She looked over at me and said, good morning, Parson. Eu estava andando assim, e me aproximei dela, as lágrimas correndo nas suas gordas bochechas assim. Ela olhou para mim e disse, bom dia, pastor. I said, ma'am, I said, good morning. Eu disse, senhora? Disse, bom dia. She kind of grinned and looked at me, tears in her eyes. I thought she called me Parson. That's what they call a preacher in the South, you know. Ela deu um sorriso e olhou para mim, lágrimas em seus olhos. Eu pensei, ela me chamou de pastor? É assim que chamam um pregador lá no sul, você sabe. I said, how'd
you know I was a parson? She said, I know you was coming. Eu disse, como sabia que sou um pastor? Ela disse, eu sabia que o senhor vinha. What? Said, I know you was coming. I said, I don't understand, Andy. Would you tell me? O quê? Disse, eu sabia que o senhor ia chegar. Eu disse, eu não entendo, tia. Poderia me dizer? She says, you know, did you ever read that story about the Shunammite woman who didn't have any children and she asked the Lord to give her a child? He said, and Elisha come and blessed her and she got a child? I said, yes, ma'am. I remember that. Ela disse, sabe, o senhor já leu aquela história da sunamita que não tinha filho e ela pediu ao senhor para lhe dar um filho? E disse, e Elias chegou e a abençoou e ela teve um filho? Eu disse, sim, senhora, eu me lembro disso. She said, I was that kind of woman. Ela disse, eu sou um tipo de mulher assim. Said I didn't have any children. And I prayed to the Lord and I told the Lord, if he would bless me and give me a child, then I would raise it for him. He said, he gave me a child. Disse, eu não tinha filho. Eu orei ao Senhor e disse ao Senhor que, se ele me abençoasse e me desse um filho, então eu o criaria para ele. E disse, ele me deu um filho. And said, I washed over the washboard, a little old haunt there on the side. Said, I washed over the washboard to raise this child. E disse, eu lavava na tábua de bater roupa, um pequeno abrigo ali ao lado. Disse, eu lavei na tábua de bater roupa para criar este filho. And she said, when he got big, Parson, he's taken the wrong road. And he said he got out with the wrong company. And he's laying in here dying. E ela disse, quando ele cresceu, pastor, ele tomou o caminho errado. E ele disse que saiu com a companhia errada e ele está deitado aqui, moribundo. And said the doctor man was here day before yesterday when he went unconscious and said they could never do no more for him. They give him 6 off 6 silver sand and everything else, mercury and penicillin, nothing venereal, syphilis. Gonna eat the bowels out of his heart. Ele disse, o médico veio aqui antes de ontem, quando ele ficou inconsciente, e disseram que não podia fazer mais nada por ele. Eles lhe deram 606 Salvarsan e tudo mais. Mercúrio e penicilina, nada. Doença venérea, sífilis. Acham que a válvula do seu coração está afetada. And said, there's nothing that can be done for him. And said, he was laying here dying. And said, oh, Lord, I didn't want to see my baby die like that. E disse, não há nada que se possa fazer por ele. E disse, ele está aqui deitado moribundo. E disse, ó Senhor, eu não queria ver o meu filho morrer assim. And said, if I could just hear him say that he was saved. And said, I prayed for 2 nights. E disse, se eu pudesse apenas ouvi-lo dizer que ele foi salvo. E disse, eu orei e orei por 2 noites. Said this morning about 3 o'clock, said the Lord put me to sleep, kneeling on my knees. Said I dreamed a dream that I saw a man come with a white suit on, wearing a little half-western hat put on the side of his head. Disse, hoje de madrugada, por volta das 3 horas, disse, o Senhor me fez dormir ajoelhada. Disse, eu tive um sonho. Disse, eu vi um homem de terno claro se aproximando usando um pequeno chapéu meio estilo do oeste colocado de lado em sua cabeça. I said, Lord, I was the woman before you Elisha. Said, here it comes. Eu disse, Senhor, eu sou a mulher, mas onde está o teu Elias? Disse, aqui vem ele. So I got right up out of that bed and I've been standing right here ever since waiting for you. That's the way I dressed. Exactly. Disse, eu me levantei daquela cama e estou aqui de pé desde então, esperando o Senhor. Era assim que eu estava vestido, exatamente. Oh, brother, when divine love is projected, that mother with her baby, you're 180 pounds, but it's still her baby, laying dying in disgrace. Oh, irmão, quando o amor divino é projetado, aquela mãe, com seu filho, sim, de 180 libras, mas ele continuava sendo seu filho, deitado, moribundo na desgraça. No matter how disgraceful he was her baby. She loved him. That's a mother's love. No matter how much disgrace he brought, she still loved him. Não importava quão infame fosse ele era o seu filho. Ela o amava. Isso é amor de mãe. Não importava quanta desgraça ele havia trazido, ela continuava amando-o. Amen. And if you can't forget your baby, no matter what, then how much more can God not forget you? He said your names are engraved on the palms of my hand. A mother may forget her suckling babe, but never will I forget you. E se você não pode se esquecer do seu filho, não importa o que ele tenha feito, então como poderia Deus se esquecer de você? Ele disse, seus nomes estão gravados nas palmas de minha mão. Uma mãe pode esquecer seu bebê do peito,
mas eu nunca te esquecerei. No matter what you've done, how far back you've gone, how much you've got into, God loves you. God loves you. Keep the blood moving on. Don't let it fail. Não importa o que você tenha feito, a que distância você se afastou, no que se meteu, Deus ainda ama você. Deus ama você. Mantenha aquele amor se movendo, não o deixe falhar. There she said, I just couldn't do it. And she said, Parson, I dreamed a dream and I saw you coming. Então ela suspirou. Ela disse, eu simplesmente não pude fazê-lo. E ela disse, pastor, eu tive um sonho e eu vi o Senhor se aproximando. And so when I looked down the street and I saw that little white suit, that little hat that was beside her, the Spirit said to me, there he is. She said, won't you come in? E disse, quando olhei para a rua e vi aquele pequeno terno claro e aquele chapeuzinho de lado na sua cabeça, disse, o Espírito me disse, aí está ele. E disse, não quer entrar? I thought, oh, God. I thought maybe this is where you led me to. This is the reason I was supposed to come. I didn't know. Eu pensei, oh Deus! Pensei, talvez seja aqui aonde tu me guiaste. Esta é a razão pela qual era para eu vir. Eu não sabia. I opened up the gate that had a chain and a plow corn on it. I don't know where you seen one or not. I opened up the little old door and went in. Eu abri o portão, ele tinha uma corrente ou uma ponta de relha nela. Eu não sei se vocês já viram uma ou não. Eu abri a velha portinha e entrei. Brother, I've been in king's palaces. I've been in the richest homes there is in the world. I've been in some of the multi-millionaires worth 20, much as $28 million. Irmão, eu já estive em palácios de reis. Eu já estive nas casas mais ricas que existem no mundo. Já estive em algumas de multibilionários que valem o tanto quanto 28 milhões de dólares. I walked on their rugs when it was chenille from one side to the other, where I could lay down and sleep easy on their door mat. With a lovely home. Já andei em seus tapetes, sendo de chenille de um lado ao outro, sendo que eu poderia deitar e dormir comodamente só no tapete, sendo uma casa fascinante. But there was not even a lamp on the floor, and a little old poster orange bed sitting there. Oh, you're in a little blanket pulled up over this boy, and a sign on the door, God bless our home. Mas não havia nem mesmo um só tapete no chão, e uma velha caminha de ferro colocada ali, um cobertorzinho comum puxado por cima daquele garoto. Havia uma tabuleta na porta, Deus abençoe nossa casa. I knew I was in the presence of a Christian home. I knew I was somewhere where prayer was made. Eu sabia que eu estava diante de um lar cristão. Eu sabia que eu estava num lugar onde se fazia oração. Not no pinups on the wall, not no vulgar pictures, but the Bible laying open on a little old marble top table laying there. Nenhum pôster de mulheres na parede, nenhuma foto vulgar, mas a Bíblia aberta em uma mesinha velha de mármore em cima, colocada ali. The big boy laying there in the bed, covers in his hand, I said, oh my, felt his feet, it was sticky and cold. Death was on the boy. E um rapagão deitado ali na cama, com o cobertor na sua mão, fazendo Eu pensei, que coisa! Peguei os seus pés, estavam pegajosos e frios. A morte estava sobre o rapaz. And he kept saying, oh, it's so dark. It's so dark. And I said, what's he talking about? E ele continuava dizendo, está tão escuro, está tão escuro. E eu disse, de que ele está falando? She said, Parson, said him been thinking for a lot of the many days now that he's out on the big sea law. Says he don't know where he's going. Ela disse, pastor, ele tem pensado já faz muitos dias agora que está no meio de um grande mar perdido. Disse, ele não sabe para onde está indo. And said, what's hurting my heart? Said he's going away and he's lost out on the sea. And he don't know where he's going. E disse, isto é o que machuca meu coração. Disse, ele está indo embora e está perdido no meio do mar e não sabe para onde está indo. I prayed, I've done everything. I've done everything. I don't want him lost, Parson. And so that's why I was praying. Disse, pastor, eu tenho orado. Já fiz de tudo.
eu não quero que ele fique perdido, pastor. Ele disse, foi aí quando eu estava orando. I said, Auntie, what's wrong with the boy? She said, it's a venereal disease. The doctor man said he's dying and nothing more can be done. He said he's unconscious. He's been lost on his feet for 2 days. Eu disse, tia, qual o problema do rapaz? Ela disse, é uma doença venérea. O médico afirmou que ele está nas últimas. Nada mais se pode fazer. E disse, ele está inconsciente. Faz 2 dias que ele está perdido no mar. She said, will you pray for him? I said, Auntie, my name is Branham. Did you ever hear me? She said, no, sir, I don't believe I ever did, Parson. Ela disse, pode orar por ele? Eu disse, tia, o meu nome é Branham. Já ouviu falar de mim? Ela disse, não, senhor, acho que nunca ouvi, pastor. I said, well, I'm going to tell you a story. I said, my ministry's praying for the sick. She said, it is? I said, yes. Eu disse, bem, vou lhe contar uma história. Eu disse, o meu ministério é orar pelos enfermos. Ela disse, é? Eu disse, sim. And I said, told her about the plane coming down and everything. She said, is that the truth, Parson? She said, well, I know he wouldn't let me down. E eu disse, contei-lhe sobre o avião descendo e tudo. Ela disse, isso é verdade, pastor? Eu disse, sim. Ela disse, bem, eu sabia que ele não me deixaria decepcionada. I said, you offer prayer, Annie? And she got down there and you talk about a prayer, oh, brother, how that old saint could get a hold of God. And there she prayed till the tears rolled out of her eyes. Eu disse, faça uma oração, tia. E ela se ajoelhou ali, mas que oração! Oh, irmão, como aquela velha santa podia falar com Deus. Ali ela orou até as lágrimas rolarem de seus olhos. I looked up and he kept going, I said, Annie, I'll pray. You hold on with me. Levantei meus olhos e ele continuava fazendo E eu disse, agora, tia, eu vou orar. A senhora juntamente comigo. I put my hands over on his feet. I said, Heavenly Father, my plane's done gone as far as I know. And here this poor old mother was crying for her baby. And as far as I know, this is where you led me to. I pray that you'll be merciful to me. Coloquei minhas mãos sobre os seus pés. Eu disse, Pai Celestial, o meu avião já partiu, que eu saiba. E aqui está esta pobre velha mãe chorando por seu filho. E que eu saiba, foi para este lugar que tu me dirigiste. Rogo que tu tenhas misericórdia dele. Just about that time, I heard her say, Mammy. Oh, Mammy. She raised up and wiped the tears out of her eyes. She said, yes, honey. Mommy's baby's feeling better. Began to pat him on the head. E mais ou menos àquela hora eu ouvi dizer, mamãe, oh, mamãe. Ela se levantou e enxugou as lágrimas de seus olhos. Ela disse, sim, querido, o filhinho da mamãe está se sentindo melhor. Começou a acariciá-lo na cabeça. He said, Mama, it's getting light in the room. It's getting light in the room. Sovereign love, divine love has been projected to the heart of God. Sovereign grace had to enter its place. Hallelujah. Ele disse, mamãe, o quarto está ficando claro. O quarto está ficando claro! O amor soberano, quando o amor divino foi projetado no coração de Deus, a graça soberana teve que responder no seu lugar. I think of the poor mother there holding on with her prayer to God and all this, and then what happened? Quando penso que lá uma pobre mãe mantendo-se firme em Deus com sua oração e tudo isto, e então o que aconteceu? Would bring an airplane out of the sky. Amen. And hold it on the ground. Amen. To answer the prayer of a poor ignorant colored woman. When divine love was projected. Deus, através de sua graça, Deus, na sua misericórdia, trouxe um avião lá do céu e o manteve pousado para responder à oração de uma pobre e letrada mulher de cor, quando o amor divino foi projetado. No matter how poor she was, how black she was, how yellow she was, what she was, when divine grace is projected, sovereign grace has to take its place. That love of that old mother there, how she cried. Não importava quão pobre fosse ela, quão negra fosse ela, quão amarela fosse ela, seja lá o que ela fosse,
Quando a graça divina é projetada, a graça soberana tem que tomar o seu lugar. O amor daquela velha mãe ali, como ela clamou. And the boy, about 2 years after that, I went down and was on the train going down. I got off and went up there to get me a hamburger. They wanted about 70 or 80 cents for it on the plane and on the train, and I could buy it for about 20 cents in the little stand. E o rapaz, cerca de 2 anos após aquilo, eu desci, eu estava em um trem descendo. Eu saí e subi até ali para comer um hambúrguer. Eles estavam pedindo cerca de 70 ou 80 centavos por um no avião e eu no trem. E eu podia comprá-lo por cerca de 20 centavos numa pequena barraca. I got off the train, started down. There's a red cap that said, "Hello, Parson Branham." I looked around and I said, "Good morning, son." Eu desci do trem e comecei a caminhar. Havia um rapaz de cap vermelho que disse, "Olá, pastor Branham." Eu olhei em volta e disse, "Bom dia, filho." Bem, disse, "Não me conhece?" Eu disse, "Não, creio que não." Disse, "O senhor se lembra, há cerca de 2 anos atrás, quando foi orar por mim? É minha mãe ali?" Eu disse, "Você é aquele rapaz?" Disse, "Sim, senhor, pastor Branham." Disse, "Estou completamente curado, mas estou salvo agora. Eu sou um cristão." Yes, sir, brother. I'm telling you, when grace, when God sees love protected, grace has to take its place. A graça soberana. Sim, senhor, irmão. Estou lhe dizendo, quando Deus vê amor projetado, a graça tem que tomar o seu lugar. A few weeks ago at my house, you remember, many of you well, when that old possum laying across that... Há poucas semanas atrás, na minha casa, vocês se lembram disto, muitos de vocês, bem, quando aquela velha gambá estava deitada ali. This young girl down here had drowned her baby, and when God gave her a baby and she didn't want to raise it, she wrapped it in a blanket and threw it out there and drowned it in the river. Quando esta jovem aqui havia afogado o seu bebê, e quando Deus lhe deu um bebê e ela não queria criá-lo, e ela o enrolou no cobertor e o jogou ali e o afogou no rio. Eu disse, "Isso não é uma mãe, ela é mais baixa que um cão, um animal não faria isto." E se o soberano amor de Deus pode ser projetado a um animal, quanto mais pode ser ele projetado a um homem ou a uma mulher? É isso mesmo. E esta velha mãe gambá caminhando por aquela alameda, você conhece a história. E como ela entrou e deitou ali nos degraus por 24 horas, eu não sabia nada sobre isto. Brother Woods then sat back there and Sister Woods, with mercy for the thing, said, "Brother Branham, why do you let it suffer?" And poor little baby Possum's drinking that old milk from her laying there dead. O irmão Woods e outros sentados aí atrás, e a irmã Woods, com dó da coitada, disse, "Irmão Branham, por que a deixa sofrer?" E aqueles pobres filhotinhos de gambá bebendo aquele velho leite dela, ela deitada ali, morta. So why don't you kill him, Brother Branham, or destroy the old mother? She wasn't quite dead. You can punch her and she can get a move out of her. Disse, "Por que não os mata, irmão Branham, ou acaba com a velha mãe?" Ela estava quase morta. Você podia cutucá-la e ela não se movia. And there, she lay there all night. The next day, little old Becky there, she come out, she said, "Daddy," next morning about daylight, she said, "What are you going to do with that possum, Daddy?" He said, "I just been thinking about it all night." I said, "So have I, Becky." E ali ela ficou deitada a noite toda. E no dia seguinte, a pequena Becky aí, ela saiu, ela disse, "Papai?" Bem na manhã seguinte, mais ou menos ao clarear do dia, ela disse, "O que vai fazer com a velha gambá, papai?" Disse, "Pensei nela a noite toda." E eu disse, "Eu também, Becky." Eu entrei no quarto, eu disse, "Volte e vá para a cama, querida. Está muito cedo para você levantar." Sentei ali em minha sala de estudos, eu pensei, terei de fazer algo com aquela velha gambá, não sei o que fazer.
was coming down that morning for Brother Hall, when McKee with cancer. There was a sick and afflicted and healed, I was sitting in the little dinner room. Então ouvi uma voz, tanto que eu não estava nem mesmo esperando por ela. Ali mesmo, quando vieram as maçãs daquela manhã para o irmão Hall, quando ele foi curado de câncer, ali onde os enfermos e aflitos têm sido curados, eu estava sentado na sala de estudos. Ouvi uma voz dizer, eu a enviei para você, ela está deitada como uma dama, por 24 horas, esperando receber uma oração, e você não disse uma só palavra a mim sobre ela. Eu disse, bem, eu nem mesmo sabia disto. Eu disse, bem, tu queres dizer que enviaste aquela gambá ali? Pensei, qual o problema comigo? Estou falando comigo mesmo? Eu me peguei conversando comigo. Eu saí ali fora, a pequena Becky continuava olhando através da porta. Eu cheguei até ali, aquela velha gambá ali, e estava toda coberta de orvalho e tudo mais. Eu disse, Pai Celestial, se tu enviaste esta pobre gambá ignorante, se tu a enviaste aqui, de algum modo, coloque em meu coração um amor por ela, sendo mãe, pois eu não pude matá-la. Não pude matar seus filhotinhos. E a graça soberana para ensinar ao restante das pessoas, para que possam saber, a trouxe aqui. E Deus, rogo no nome de Cristo que tu a cures. E aquela velha gambá com suas pernas tão cheias de larvas e arrastando-a tanto, inchada o dobro do tamanho, se levantou naquela perna e colocou aqueles filhotes na sua bolsa. Saiu andando dali tão normal como qualquer animal que já se viu andar. Virou para mim como se fosse virar para dizer obrigado, bondoso Senhor. Que eu saiba, está bastante feliz com seus filhotes hoje. Porque, quando o amor divino é projetado, a graça soberana toma o seu lugar. My brother, sister, there's only got one thing to do in your life. That's love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your mind, and believe every word he said is the truth. Que coisa, irmão, irmã! Há somente uma coisa a fazer na sua vida, que é amar o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de toda a tua força, de toda a tua mente, e crer que cada palavra que ele disse é a verdade. And when you come to the end of your road where you can't go any farther, then divine sovereign grace will be projected. E quando você chegar no fim da sua caminhada, onde não poderá ir mais adiante, então a graça divina, soberana, será projetada. How could I talk here, laying there, when my old brothers would give me up, sitting on the side of the porch, and Brother Cox sitting by me, wonder what happened, I couldn't even stand it any longer. Was that... Como poderia eu falar com ela, deitada lá, quando a Irmãos Maio havia desenganado, sentado lá do lado da varanda, com o irmão Cox sentado ao meu lado, querendo saber o que estava acontecendo. Eu não podia nem mesmo suportar mais isso, mas disse... Coming back will be the answer to her sorrow cry, for the knowledge of the Lord shall fill the earth. The sea is found, God shall take away all sickness and the suffering here we lie. After Jesus shall come back to earth again. Oh, the Lord is coming back to
feel good? Say, friends, this is Pentecost worship. This is Pentecost. Let's clap our hands and sing it. Pentecostal people, everybody, now loosen up, get that old Methodist formality out of you.